A paz do Senhor, meus amados irmãos. Que Deus abençoe sua vida, que Deus abençoe sua família. Nesse momento eu convido você a ler a palavra de Deus comigo. Eu quero meditar nessa palavra com você, para Jesus falar no profundo do seu coração, para Jesus encher, saciar a tua sede. Amém. Vamos ler a palavra de Deus em Lucas capítulo 8 e o versículo 22. Jesus apazigua a tempestade. E aconteceu que, num daqueles dias, entrou num barco com seus discípulos e disse-lhe: passemos para outra banda do lago. E partiram. E navegando eles, adormeceu e sobreveio uma tempestade de vento no lago. E o barco enchia-se de água, estando eles em perigo. E chegando-se a ele, despertaram, dizendo: Mestre, mestre, estamos perecendo. E ele, levantando-se, repreendeu o vento e a fúria da água, e cessaram, e fez-se bonância. E disse-lhe: onde está a vossa fé? E eles, temendo, maravilharam-se, dizendo uns aos outros: quem é este que até os ventos e a água manda e lhe obedece? Amém? Eu quero falar para você quem é este. Eu quero explicar para você quem é esse que tem o poder nos céus e na terra. Curve a sua cabeça. Vamos pedir a Deus para que Ele revele o profundo, o escondido dessa palavra, dessa mensagem dentro dos nossos corações. Glorioso Deus, Senhor, Tu conheces, Senhor, a nossa fraqueza, a nossa capacidade. Senhor, Tu sabe, meu Pai, essa voz rouca, cansada é minha, mas a palavra do Senhor é o Teu Espírito Santo que vai revelar nos corações, Senhor. Porque tem muitos corações, Senhor, feliz, alegre, mas tem muitos contritos, amargurados. E o Teu Espírito Santo vai abençoar cada um em nome de Jesus. Amém? Meus amados irmãos em Cristo Jesus, nós acabamos de ler uma palavra a qual eu sinto a presença de Jesus, de Deus nessa mensagem. Porque a Bíblia diz que Jesus estava na beira de um grande lago pregando a palavra de Deus. E Jesus, irmãos, após já estar terminando o dia, Jesus cansado, porque Jesus pregou a palavra de Deus o dia todo, anunciando o Evangelho para as pessoas que estavam cansadas mentalmente, espiritualmente, pessoas escravizadas por obras malignas, pessoas que estavam inválidos. Pessoas que estavam, meus irmãos, com todo tipo de obra maligna. Mas Jesus curou, Jesus libertou, Jesus fez uma grande obra na vida daquele povo que estava ao lado de Jesus naquele grande momento. Jesus despediu deles. Jesus entrou no pequeno barco de madeira. A Bíblia diz que quando Jesus entra naquele pequeno barco, seus discípulos também acompanham. Seus discípulos vão atrás de Jesus e ali, meus irmãos, eles começam ali a remar, porque Jesus ia fazer uma obra para Deus, o nosso Senhor, do outro lado daquele grande lago. Em outra passagem, a Bíblia diz mar, mas aonde nós lemos, diz um grande lago. A Bíblia diz, irmãos, que quando Jesus entra, ele adormece, ele veio dormir. Seus discípulos remando, contando-se os feitos, os milagres que Jesus operou no decorrer do dia. Oh, aleluia! Meus irmãos, imagina nós estamos ali assistindo um culto glorioso com Jesus. Que maravilha, meus irmãos! Mas pela nossa fé em Cristo Jesus, nós recebemos esse apoio,
essa divindade divina, quando entramos na casa do Senhor, quando busquemos o Seu nome, invoquemos pelo Teu nome, Ele envia o Espírito Santo, o Consolador. É esse que preenche, é esse que sacia, é esse que nos impulsiona a lutar, a continuar de pé. Jesus dormia naquele pequeno barco, discípulos remava, mas de repente eles foram surpreendidos. Veio um vento forte, começou a soprar o contrário, e eles remavam, mas o barco não ia adiante. E quando eles menos esperam, irmãos, as ondas subiram contra eles. As ondas começaram a encher aquele barco de água. E eles estando em perigo, eles começaram a pensar, meu Deus, o que nós vamos fazer? Nós já estamos no meio do lago. Esse barco é fraco, é velho, é frágil. E agora o que será de nós? O que traz essa mensagem, irmãos? Que vai chegar o seu dia, o meu dia, que Jesus vai provar a nossa fé individualmente. Que Jesus vai nos passar pelo funil para ver se verdadeiramente o nosso amor é por Ele. Ou se é pelas bênçãos. Se o nosso amor é verdadeiro, ele é fraternal. Jesus provou a fé dos discípulos. Os discípulos já tinham visto milagre. Os discípulos já tinham visto maravilha. O mistério de Jesus foi revelado a eles. Mas chegou o momento que Jesus provou a fé dos seus discípulos. Quando você está vendo, meu irmão, o Senhor usar alguém, aquele mistério profundo, a experiência daquele irmão. Mas quando chega a sua vez, aí é diferente. Aí é diferente, irmãos. É muito diferente, você está vendo, você está escutando, mas acontecer com você é diferente. Isso te traz experiência, isso te amadurece, isso te ensina que sem Deus nós somos como uma folha seca. Sem Deus nós somos incapazes de vencer. Porque o homem, irmãos, ele dorme feliz, alegre, com saúde, mas ele pode acordar, irmãos, dentro já de um caixão. Ele pode acordar sem vida. O infarto pode tomar a sua vida na calada da noite. Os discípulos passaram apurados, irmãos. Ficaram atônitos. Ficaram ali, irmãos, agoniados, pensando o que vamos fazer, nós vamos ter um naufrágio. Esse vento forte, essas ondas altas vão nos destruir. Irmão, chega um momento em que o Senhor vai contar com você, porque Ele te chamou, foi para fazer a obra. Jesus te chamou para esta seara, foi para lutar. Foi para lançar a mão nesse arado. Tem pessoas que ficam, irmãos, pedindo fulano, ciclano, ora por mim, faz campanha por mim. Mas vai chegar um momento da sua vida que o preço é você quem vai ter que pagar. Vai chegar um momento da sua vida, irmãos, que a história é sua. Não vai ter a Maria, o João, é sua. O preço é seu. Os discípulos, irmãos, já não tinha mais o que fazer. Em vez de usar a fé, aquilo que aprendeu com Jesus, eles ficaram atônitos. Eles deram lugar ao medo, à angústia, à fadiga, ao desespero. Quantas pessoas entram no desespero, irmãos, sendo que Jesus está lá para socorrer. Quantas pessoas que entram em desespero e têm o cajado de autoridade na mão. Quantas pessoas entram em colapso e Deus já via, Deus já te deu autoridade para você pisar na cabeça da serpente e dos escorpiões. Por que tu tem abaixado a cabeça? Deus te levantou como cabeça e não como cauda. Tu era cauda no mundo. Se posiciona como um homem de Deus, uma mulher de Deus.
para que o mistério aconteça na sua vida. Não deixe o inimigo zombar de ti, porque Deus já te deu a capacidade de você lutar, de você pelejar, de você ser um homem de guerra, uma mulher vitoriosa. Os discípulos tinham autoridade, tinham fé, eles poderiam usar a sua fé naquele momento de angústia, de tristeza, mas eles se esqueceram, deram motivo à dificuldade, deram aos irmãos o motivo à angústia. Quantos estão, irmãos, entrando na beira de divórcio, porque já não luta mais pelo seu casamento? Quantos estão entrando no colapso, estão perdendo o emprego, não estão lutando mais pelo seu emprego, estão perdendo seus filhos para o mundo, para as drogas, para o crime, não estão lutando mais pelos seus filhos? Nós devemos aprender a lutar. Deus dá armas, irmãos. As armas espirituais é para lutar contra as hostes espirituais da maldade. Aquele momento alguém gritou: Jesus, Jesus, desperta, Senhor, porque nós perecemos. Jesus se levantou, irmãos. Ele viu a angústia, a dor, a tristeza no coração dos discípulos. Mas Jesus levantou, estendeu a sua mão e repreendeu a fúria das águas, dos ventos. E naquele momento cessou-se, houve uma grande abundância naquele lugar. O mistério do Senhor está na tua vida. Você tem que usar, você tem que ter essa capacidade de entender que você não está sozinho. Deus é contigo, irmãos. Deus é contigo, povo de Deus. Naquele momento, Jesus olhou para eles e disse: por que temeis, homens de pouca fé? O que está faltando na igreja hoje é fé. É fé, irmãos, para vencer as lutas, as dificuldades, para ser aprovado por Deus. O crente tem que ter fé, irmãos, para ser vitorioso. Faltou fé no coração dos discípulos. Faltou fé na vida dos homens de Deus. Imagina se Jesus não tivesse com eles naquele lugar, irmãos. Eles tinham perecido. Não dê lugar, irmãos, pelas obras do inimigo. Não dê brecha para as coisas do mundo. Não dê brechas para Satanás, porque ele é astuto, ele é sagaz, ele é mentiroso. Ele está de olho no que é seu. Zela da sua esposa, zela do teu esposo, zela dos seus filhos, peleja pela sua família, peleja pela sua casa, porque isso aí é dádiva de Deus, é um presente de Deus para você. Não fique olhando no que é do outro, no que é do próximo, não. Agradeça a Deus pelo que você tem. Pode ser pouquinho que você tem, mas para Deus é grande. O pouco com Deus é muito. O pouquinho que tu tem, Jesus pode multiplicar. Aleluia, glória a Deus. Você pode dar um glória a Deus, irmão, para agradecer a Deus por tudo que Ele tem feito por você. Você pode dizer amém, Jesus. Aleluia, Jesus, o Senhor é bom e abençoador. Naquele momento, irmãos, houve abundância naquele lugar. Eles disseram: quem é este que manda e os ventos obedecem e a água te aquieta? Esse é Jesus Cristo, o Filho de Deus, que deu a sua vida por mim e por você. Levanta, sacode essa poeira e marcha. Busque a presença do Senhor do Altíssimo, porque Ele é bom, Ele te ama e Ele quer tirar você dessa situação. Ele quer honrar você nessa terra dos viventes, mas chegou o momento de você pagar o seu preço, usar a sua fé, confiar no Senhor, e a vitória é sua no nome de Jesus Cristo. Aleluia. Ouça essas palavras e guarda elas no seu coração. Amém. Que Jesus os abençoe. Fiquem todos com Deus. Fiquem na paz do seu Jesus. Que Jesus toque no seu coração através dessa palavra. Que Jesus abençoe. Amém.